A Novo Tempo para mim é esperança. A Novo Tempo para mim é uma esperança viva, uma esperança real. A TV Novo Tempo tem sido muito importante em nossas vidas e a partir que eu conheci, eu comecei a ver que ali tinha alguma coisa diferente e isso me chamou muita atenção porque o que eu ouvia lá eu não ouvia onde eu estava. Então eu comecei a despertar nas pessoas, nos meus amigos que estavam perto de mim, o Fábio. Assim, foi muito importante para mim tá se aprofundando, né? Através dele, aí a gente começou a ver os programas, começamos a pegar estudo e através disso aí eu fui me interessando cada dia mais, tendo aquela vontade, aquele, sabe? E de querer repassar para os meus amigos, né? Repassar para os meus amigos para eles estarem vendo também, né? É muito interessante. Os jovens Júnior e Fábio moram em Uberlândia, Minas Gerais, onde trabalham juntos. Colegas de profissão e de grupo musical, após conhecerem a Novo Tempo, Deus os chamou como grandes amigos em um mesmo propósito: transmitir o conhecimento que mudou suas vidas ao encontrarem o Canal da Esperança. Eu fui assistindo os programas Arena do Futuro, com Luiz Gonçalves, ele é um pastor muito amado por nós, principalmente na Mira da Verdade, que respondeu muitas questões pra gente que a gente tinha dúvida. Então a gente encontrou isso na TV Novo Tempo, ensinamento. Achei interessante a forma do ensino, do estudo bíblico. Aí foi aonde a gente começou a ver cada vez mais vídeos, outros vídeos, aí eram outros programas, Bíblia Fácil era bom, aí todos os programas começou a ficar interessante. E lá em casa a televisão só fica ligada na Novo Tempo, você liga a televisão, tá na Novo Tempo. Por quê? É coisa boa, coisa que não dispersa a sua atenção, coisa que vem de Deus mesmo, né? E o que eu achei interessante na TV Novo Tempo em questão de música, foi a caixa de música, a forma que eles usam para fazer o louvor, para adorar a Deus. É um dos programas assim, que eu mais gosto em questão da música, né? E através de outros programas também, né? Perfil musical e a questão da música, assim, entrando nesse assunto, é diferenciado, porque às vezes as músicas que a gente tocava muitos outros estilos de música, mais pop rock, assim, e eles nos explicou por que a questão da música, qual que é o objetivo da música, que é levar a gente a adorar a Deus, a você, né, manter uma ligação mais forte com o Senhor, que toque no seu coração. E aquele estilo que a gente fazia ali era mais barulho, sabe? Mais coisa assim. E era mais um barulho, assim. A gente não tinha muito foco. Inclusive, ele comentou comigo um dia que a gente foi na igreja, que a gente falou assim: não, esse negócio que a gente tá vendo pela televisão, a gente tem que ir lá ver. Será que lá na igreja é desse jeito? Aí a gente se perguntou, né? Não, então vamos lá, vamos marcar. A gente marcou um dia, a gente foi numa quarta-feira. A gente foi lá. Aí a gente começou a se interessar mais, e a gente hoje não consegue deixar de estar indo lá, de estar buscando, sabe? A gente está começando com pequenos grupos em casa. Eu sempre, minha irmã, ela também é de outra denominação, mas ela está se aprofundando, se interessando, a gente tem estudo bíblico. Então, assim, tem sido um refrigério para a gente, assim. Que agora, nossa semana, a gente tem tempo para os nossos amigos, a gente tem tempo para dar esse estudo bíblico, não tem um peso mais. Por quê? Porque a gente já começou a guardar o sábado, não depois que foi na igreja, a gente começou a guardar o sábado já assistindo a TV, né? Então, a questão da alimentação também, a gente já começou a mudar assistindo a TV. A gente já começou a seguir através do estudo que a gente viu pelo Novo Tempo e pelo que a Bíblia nos ensina, né? E através disso aí a gente começou a se aprofundar para falar com Deus, assim, um momento muito especial, assim, que nos toca realmente no coração. É uma felicidade muito grande quando a gente está lá, né? Uma alegria, uma paz, um conforto, né? Então isso é muito bom, e assim, eu fico muito feliz, né? E eu queria passar, né, para alguém que estiver vendo nesse momento, né, para estar buscando, para estar conhecendo, para ver o que a gente está vendo. E o que eles estão vendo é a mais legítima transformação para melhor.
na vida deles e dos que entram em contato com esta mensagem. O que mais me chamou atenção é que quando eu comecei a mostrar os vídeos para as pessoas, começou a frutificar nas pessoas, começou a mudar, inclusive a vida da minha mãe. A minha mãe foi lá, falou, nossa, meu pai, que ele era durão, turrão mesmo, assim, que não aceitava de jeito nenhum. E ele já falou, ele falou para mim assim, nossa, nunca me falaram desse jeito. Se me tivesse me explicado desse jeito antes, eu tinha... A minha mãe também, nossa, eu gostei muito daqui. Até pouco tempo, meu primo falou assim, cara, parece que foi Deus que te mandou aqui. Então as pessoas que eu chego para fazer esse estudo, que vou visitar, eles sempre falam, parece que foi Deus que te mandou aqui para você estar nos mostrando que a gente não conhecia. Então, o que eu aprendi no Novo Tempo, eu estou repassando para as pessoas. E todo lugar que eu vou, eu já vou chegando, metendo a mão no controle, falando, não, vocês têm que ver esse canal, vocês têm que ver. É e já pega e já arruma a antena, dá um jeito. É a primeira coisa que eu faço assim. Mas a gente fica, eu tô muito, agradeço muito a Deus todos os dias por ter conhecido o canal Novo Tempo, por ter conhecido o Júnior, né? Um grande amigo que está aí no, sempre do meu lado, me ajudando, dando força. E é assim que a gente vai, que a gente puder ajudar as pessoas para estar mostrando sobre esse conhecimento, a TV, né? A gente vai estar, né? E a gente percebeu também nas casas, a gente entregando os folhetos da Novo Tempo e falando com as pessoas, oh, assiste a TV Novo Tempo. E pessoas falam, nossa, eu tenho assistido esse canal, tem sido muito bom. Então a gente está vendo que está tendo um alcance grande dessa TV. Né? Eu creio que eu nunca vi uma coisa dessa forma. A TV não tem propaganda, né? Uma coisa que me chamou a atenção foi isso. Não vendem propaganda. O conteúdo total é o conteúdo da Bíblia. O mais importante é que mudou a minha vida, mudou a vida das pessoas que trabalham comigo. Né? A gente, dessa forma que é apresentada essa palavra, né? Tem surtido muito efeito. Quando eu não tinha mais esperança foi quando Deus me levantou. Eu nasci de novo, eu sou outra pessoa, né? Estou buscando a Deus. É uma felicidade imensa, né? De ter aceitado Cristo na minha vida, por estar passando isso para as pessoas. Então, assim, eu fico muito contente. Realmente, foi o fruto do Espírito Santo, tem dado fruto, porque ele foi o fruto, assim, de que Deus usou a minha vida para poder estar... E aquele momento do batismo, quando eu olhei para o Fábio, quando eu vi o Fábio batizando, eu falei, obrigado, Jesus, obrigado, Deus. Foi um momento que eu falei, nossa, realmente tem alcançado. Então, assim, é muito importante essa televisão, as pessoas que assistem e que possam ajudar, ajudem, porque, assim, transformou a vida do Fábio para uma vida melhor, mais saudável. Não só questão de ir para a igreja e conhecer a Deus também, o mais importante, mas questão de relacionamento com os nossos irmãos, alimentação, que a gente tinha um estilo de alimentação, exercícios, uma vida saudável, né? Deus começa a transformar a gente, já que desde agora, desde esse momento da aceitação, ele já começa a transformar nossas vidas. Então, que Deus abençoe cada um de vocês. O trabalho de vocês é muito importante. Que nós precisamos de vocês. Deus está usando vocês para nos alcançar e para alcançar a humanidade. Agradeço a Deus por vocês.